Olha. Não sabe que tá no cima do andar, né? Refresca isso. Essa vai ter que guardar pra memória. Aqui é rodado fora. Aqui tá coberto. Onde tá a bosta? Mas eu devia deixar a moto bem retinha. Pra cortar, né? Bem no meio da rua, porque... Parece que a carga desse carro. Mas já tá baixando, né? O cliente não pode ir embora no excesso de água. Mas você falou, né? Pegar uma varinha, velho. Aí eu falei na hora que eu cheguei aqui, né? Pegar uma varinha. Aí o resultado. Olha lá embaixo, ó. Olha o reboco que tá levando. Então, cara. Viu? Olha lá. Nossa berlinha lá. Ah, vai. Parece um rio, não? Barulho, né? Até o barulho parece um rio.